Onde que já tinha, sim, na América, pronto, tinha alguém com o chão para nome. Ah, ele foi um de que e eu observei meu nome, que ele queria para uma semana para Cabo Verde. De formar, já estava formado na FIFA, com os dirigentes. Yeah. Ele vai para Cabo Verde e vai, hoje é um instrumento. Aquele que ligou, tinha jogo na Estrada Vaza, tinha jogo de taça, mas eu adiantei com o time, depois jogo no Fara, depois segunda-feira, no encontro, um bem, ainda no Fara, ensina com ele. Ensina com ele, a partir de ensina, ele foi em representante. Representante legal, né? Exato, legal, pode. Portanto, a ideia é que ele foi um caminho para mim. Yeah, tem claro. A América, a mim fica lá, ele continua a jogar. Pronto, aquele que era cantante da América, começou aquele experiente, aquele que acha aquela equipa de Chicago ali, que mesmo? Em posição de Momi, já engajo. Já não sei, mas graças a Deus. A perspectiva é bom, mamãe. Já inicia. Meu primeiro passo ainda, mamãe, fazer um início de uma semana, 2 semanas de estágio lá na Arizona, foi lindo e bom, excelente. Foi excelente até. Minha empresária, o Nivete, estava lá, vai ao Jam, e fazia questão de dar aquele morrendo para nós. Era um jogo importante, onde que nós éramos 36 jogadores, já fica 20, 28 jogadores, exato. E a partir de 8. Falta mais 4 para você. Exato. Já sei, mais 12, falta mais 12. Fica 12 para você. Mesmo na América, que tem um bom jogador acima da Flávio, já. Eu sou confiante, eu sou otimista, mas eu consigo aquele objetivo que eu consigo ensinar com o Chicago Fire. Tem que ir lá, Maritinho. Você e tu ali, você. Campeão de Cabo Verde. O único que tem 15 milhões de jogadores com a vida está chamado um jogador, só um. Que é o Sobrava. Então será que esse Sport tem um mais jogador? É aquele que vem. Quem foi? Ninguém. É muito possível, Capuli. Foi Capuli. A nossa campeão de Cabo Verde. Já não joga contra. Já vem time de África. Já não vem, já não joga. Minha monstra é valor. Tudo contra esse time. Tendo força, sempre da falha comigo. Sim, mas, não, se mano, o treinador vai, não quer dizer, foi qualquer dúvida, se senhora que me disse, com falha, com falha. Pois aí, na pessoa de vez, é para o Pepe Tchô. É bonito do cabo, para o Pepe, para o Pepe, para a falha, para a letra, que ele foi para a falha, para o futebol tem Tchô comunicação. E naquele segundo hoje, naquele primeiro equipa, a nossa mesma equipa. E viu aquele dia, que ganhou 4-1. Que ganhou 4-1, ganhou agora. Depois vem aquele segundo equipa que rapaz, tudo que se assinava, aquele rapaz se assinava. Mano, naquela segunda equipa, mim da joelha tranquilo, a sério, assim, com todo o respeito para esse colega, mano. Exatamente. Mas, a sério, mim tem capacidade de jogar lá. Agora, pronto, foi a primeira experiência naquela primeira equipa, em joga, treinador cá no jogo, cabe, abração, credo, sinto um carinho, sinto próprio. Não fosse grande jogo, treinador vai na minha abração, falando, que espetáculo, negócio, mas mim da foi a equipa joga, mas mim fosse excelente jogo. Mim joga 90 minutos, tranquilo, é que eu chamo um desse. Na 90, sim, um mês que eu chamo. Não, é, mas jogador, pouco que joga 90, pô. 90, missão, e qual é missão, cara? Quem dá chama a mim de ser, de ser, de enquadra na sua maneira de jogar. Yeah, botou ele lá. Então, assim, dá se pegar, botou assim. Yeah, equipa é bom, equipa, Chicago é bom, é boa equipa. Uma equipa que, quando a gente chega primeiro, hoje um clima, uma sensação diferente. Bom, não é Portugal, quando você sai na Portugal. Bom, tomava experiência no esporte, não sei assim, eu sei. Yeah. Na experiência no esporte, em Belém. É uma equipa maior de esporte, uma equipa maior de Porto, é uma equipa grande. Em termos financeiros, em termos de estrutura, é maior no Portugal. É o máximo. Olha, é uma equipa grande na América. Nem chega ali em Espanha, pode. Segundo time de marca. Espanha, não entende? Tem aquele Mike Brand que joga na Inglaterra, em Mojang. Bom, também já me passa para Portugal, já me passa para Angola, para o socialismo. Bom, que foi um espanto para morar em convívio, que tinha um jogador bom, tinha um jogador também que ia ser a sombra, a gente ia contra esse ano de Gana, já no convívio, claro, junto, de perto. Entendeu? E que foi um espanto para aqueles rapazes, se não é que vai, se não aquele gajo que vem de Fulham, que marca golo, que ele é na cagolo. Portanto, a mim, para mim foi um normal, mas só que um espanto com aquela estrutura que a equipa temos. É? Já, Chicago é uma equipa bom. Se Deus quiser, ainda espera, a hora que me veio, sexta-feira ainda começa a treinar o bus. Quinta-feira ainda veio, sexta-feira treino ainda começa. Já para tudo usar com a hora direito para ter um governo na MLS, não é? Seja se Deus quiser. Pobre porta. É importante, pobre porta. Sou confiante em mim. Deus te ouça, né? Com todo o respeito, com todo o que me tem bem a segurar, mas me dá-te naquele grupo que será.
essa falta para completa, não é capaz de ser, porque até treinador de religião, eu fui me ter um técnico apurado, me ter um bom técnico. Fala comigo, tio Mano, eu falo tudo, eu sou otimista, eu sou confiante. Para aquele que é longe, que é infância, eu vou falar daquele segundo passo, que é mais importante. Que eu siga assim no contrato, que é o meu objetivo. A hora de ir para Mississippi, começa a treinar, mais ou menos uma semana, se vê se não vou falar. Tio Mano hoje, fala com ele, você não pergunta ele para mim, não questão aquele que não. Bem preparado, yeah. E vou ter embora, de acordo, tchau, dentro do campo. Portanto, foi rico e bom para mim, no começo do campeonato na praia, estava na Sport da Juga, campeonato, e bem para ali, fisicamente campeão. E chega na primeiros treinos, na Chicago, estava na frente, ele levou o passe. Na frente, estou com o Luiz Bonner, que esse primeiro tempo demonstra vontade, né? Exatamente. Demonstra logo, ele leva o passe para o comumente. Pré-época, ainda que começar, não sei na pré-época, esse fogo, outro vai ferro, e aquilo, fisicamente, a nível mais alto que esse. Essa foi um take. John, take. Me catou, me deu ondas. Me tornou que tava num bar. Me deu ondas. Dez, que esse mesmo dia, foi bom pra mim. Começa a mostrar que é um crente, né? Nessa gente mesmo. Foi bem juro de Chicago. Com sinceridade, essa gente também juro de Chicago, mole. Mesmo colega, se tu liga, fica à vontade comigo, mano. Mas um dirigente, garoto, gosta de tudo de mim, tem uma sangue, tem uma morte, tem um chão pra cá, verde, lá, começa. Bom, gosta de me ser um garbozinho, garbozinho. Como tem, consigo jogar lá. Não sei, futebol na boca, ela se paga. Sempre é de jogo, cara. Sempre já, eu também não sei, eu não tive, sempre a mim, mano. Chicago com referência, me tem a gente, se vai me ver. Ele já me deu com referência com a gente. Chega amanhã, vai buscar no aeroporto, amanhã, eles dão chave de coisa de hotel, eles dão coisa de treino, tudo, já, aquele dia, entendeu? Com referência. Imagina, você atende a sorte, pô, eu sou. Imagina, a geração de Toy. Amigo, tem, só na aquela geração de Toy. Gente, pô, é gente de FIFA, a gente empresário, portanto, que lemos, cima do Brasil, Portugal. Condições, você mais ainda bom, né? Ou que é problema com nada? Ainda trabalhava. Antes de Angola, ainda trabalhava. Depois, em Angola, já que trabalha, já fica da Juga, só Juga. Ou tem outro jogador, por exemplo, maioria de jogador, 80%, 70%, 90%, 80%. Jogador na Copa. Trabalha para jogar, entendeu? Trabalha para jogar. Para morrer, ele é profissionalismo, ele é melhor, semi-profissional. Mas ele trabalha, por exemplo, treina, 6 horas, 6 meses, 7 horas, 7 meses, tem que estar em casa para tomar banho, tomar café, para trabalho, outro tem que estar às escolas, entendeu? Tem aquele tempo, porque tem aquele tempo, molhe. Pode? 12 meses, já. 7 da manhã, tarde. Já treina 6 horas, 6 e meia, não, 7 horas, treina 7 horas. Depois não está bem, não está tomando descansa, pode tomar café 6 e meia, é tudo coisa nova. Está nada de 6 horas, está tomando equipamento, 6 e meia, não está tomando café, 7 horas, está saindo de baixo. Começa... Carro, está saindo... Não, é tudo na hora. Minha posição é fazer aquilo, fazer time de jogo, fazer ataque. A minha amiga, a minha taxinha de menina, aquela é bem forte, a minha aquela gola é bem forte. Isso é alguém, assistência para o gol, aquela é forte.